suas orquídeas viajam rumo a você. Na caixa que parte, a trajetória se inicia, chegarão em breve. E sabemos que sua alegria será infinita ao recebê-las. Será como abraçar velhos amigos com carinho. Em seu orquidário serão parte de um mundo mágico, um destino divino. Suas orquídeas viajam rumo a você. Na caixa que parte, a trajetória se inicia, chegarão em breve. E sabemos que sua alegria será infinita ao recebê-las. Será como abraçar velhos amigos com carinho. Em seu orquidário serão parte de um mundo mágico, um destino divino.